O que me vem aqui agora é que, da mesma forma que a observação ela ficou sem escolha, essa real, por isso que eu disse, se existe então essa real capacidade de não se identificar com o imaginal, ela não foi feita por nós, mas ela ficou. Então essa capacidade de não se identificar com a coisa, depois que você viu, então ela ficou, isso aí ficou, né? Uma vez que você viu o fluxo, né, já era. Aqui ocorre o seguinte, sabe? Para aquele cuja a observação chegou, que a observação avançou a esse ponto de perceber que no fundo a desidentificação ou a não identificação também rola por si, já existe uma grande liberdade nisso. Nessa pergunta, se existe aí ou não real escolha em se identificar ou não com o fluxo. Então antes havia o fluxo, só o fluxo, e a identificação com ele. Agora chega num ponto, depois teve com esforço, né? Houve esforço no início. Teve o choque e tal, e agora surge isso. A não identificação também ocorre por si. Ninguém está fazendo a não identificação ou a desidentificação. É o processo, né? É o processo, ocorre sem esforço. Ninguém precisa se preocupar em ficar, que nem lá no Advaita, definindo o que é, o que não é. Porque você precisa cair no jogo das palavras, né, pra isso. Você não precisa saber nada nesse nível aí, do imaginal. Então, confrade, você me lançou a pergunta. Se existe real escolha em se identificar ou não com o fluxo do imaginal. Se você vê uma cobra venenosa, você pode colocar a mão na cobra se você estiver desperto? Então, tem como você escolher se identificar com o fluxo que você está percebendo, que é só imagem ilusória, um movimento no tempo? Pode isso, uma vez que você viu o fluxo de instantâneo? Como que isso é possível? Não tem como. Quando instala a observação, o estado de observação sem escolha, quando isso deixa de ser uma prática, mas passa a ser um estado de ser, a desidentificação com aquilo que a observação está identificando ocorre sem esforço, sem escolha. Cai por si, de forma automática. Então não tem um indivíduo, uma pessoa ali escolhendo ou não se vai se identificar com aquilo ou não. A própria observação cria essa não identificação com tudo aquilo que ela identifica como fluxo mecânico e não solicitado. Depois que instalou, não tem mais escolha, não tem mais esforço. Fica claro que na maturidade da observação, a desidentificação é sem escolha e sem esforço. Quando você identificou a dramaturgia do personagem, que é o fluxo mecânico não solicitado do imaginal sensorial condicionado, o fluxo é a dramaturgia e o personagem é o imaginal. Quando você percebeu isso, como é que você pode se identificar? Seria a mesma coisa que o ator achar que ele é o personagem e passar a viver como sendo, escolher viver como sendo o personagem, aceitar o script que vem de fora como sendo ele mesmo. Não faz sentido nenhum.